Oi pessoal, tudo bem com vocês? Comigo tudo jóia, graças a Deus. Vamos aprender um pouco mais sobre Jesus? Por que que o pastor Isaac está ensinando tanto sobre Jesus? Jesus é isso, Jesus é aquilo, Jesus é resistente, Jesus é obediente. Por quê? Porque nós devemos ser iguais a Jesus. Devemos fazer o que ele fez, andar como ele andou, pensar como ele pensou. E nós sabemos que Jesus está conosco agora. Quando nós cremos em Jesus, aceitamos Ele como Salvador, agora Ele passa a habitar em nós, o Espírito Santo passa a habitar em nós e nos ajudar a entender, a conhecer ainda mais Jesus e imitá-lo, sabia? Esse é o nosso objetivo. Todos nós que cremos em Jesus, queremos imitá-lo, fazer tudo o que Ele fez e seguir a nossa vida assim, obedecendo Jesus e sendo parecido com Ele, tá bom? Então hoje nós vamos continuar a nossa história. Na verdade não é uma história, mas vamos acompanhar aqui a trajetória de Jesus. Nós começamos lá atrás, quando Jesus ainda não tinha nascido de Maria. Nós aprendemos muitas coisas sobre Jesus. Jesus é pré-existente, existiu desde sempre. Jesus é Deus. Aí Jesus se tornou um bebê. Aí Jesus cresceu, com 12 anos estava lá no templo. E agora? Nós aprendemos na semana passada que Jesus foi tentado por Satanás. Mas Jesus é resistente e não caiu na tentação de Satanás. Mas e agora? O que que vai acontecer? A Bíblia diz, lá em Mateus, no capítulo 4, se você souber ler, abre a sua Bíblia em Mateus, no capítulo 4. A Bíblia diz que depois disso, Jesus foi lá para a região da Galiléia, de Cafarnaum, lá para cima do mapa de Israel. E lá foi onde Jesus se criou, foi onde Jesus, na região de Nazaré, onde Jesus cresceu, ele voltou para esse lugar. E lá, neste lugar, ele começou a chamar algumas pessoas. Você sabe o nome dessas pessoas que Jesus chamou? Eu acho que alguns de vocês sabem quem são essas pessoas. Jesus chamou 12. 12 o quê? Na época, eles eram chamados de discípulos, mas esses discípulos futuramente se tornaram os... Escreva aí, quem está escrevendo. Escreva aí. Olha só, é fácil. É uma palavra grande, mas é uma palavra fácil. Esses 12 homens que Jesus chamou lá da região da Galiléia eram os apóstolos. Eram os apóstolos. O meu L ficou gigante aqui, ó. Eram os apóstolos. Tem um acento aqui no apóstolos. Não dá para pôr acento, mas você coloque aí no seu caderninho. Apóstolos, esses homens, esses 12 homens foram chamados de apóstolos depois que foram treinados por Jesus. Mas vocês sabem como esses homens foram chamados? Será que Jesus olhou para eles? Vem, me segue. Foi assim? Ou Jesus teve que falar, ó, eu vou começar a pregar a palavra aqui, eu vou treinar vocês. Como que foi esse chamado? Nós vamos descobrir hoje aqui na historinha. Deixa eu tirar aqui o meu apóstolos. E você que já sabe ler, abra a sua Bíblia. Não espera que não tenha preguiça. Não tenha preguiça. Abra aí na sua Bíblia em Mateus 4, no versículo 18. Mateus 4, 18. A Bíblia diz assim: caminhando junto ao mar. Você já foi no mar? Você já viu o mar? Na verdade, aqui é chamado de mar. Era uma grande porção de água, mas não era o mar ou o oceano, como nós, quando nós vamos na praia, a gente chama de mar, mas aquele lá é o oceano. Mar aqui era uma porção grande de água, mas dependendo da região você conseguiria ver lá do outro lado. Então, mas era chamado de Mar da Galileia. Caminhando junto ao Mar da Galileia, Jesus viu dois irmãos, olha só, Jesus viu dois irmãos que lançavam as redes ao mar. Olha só, Jesus aqui viu lá junto ao mar da Galileia dois irmãos. Dois irmãos aqui bem parecidos junto ao seu barco, porque eram o quê? Eles estavam ali no barco, estavam ali no mar fazendo o quê? Eles eram
pescadores. O que que o pescador pesca? Peixes, coisas do mar, crustáceos, caranguejo, lagosta. A gente geralmente pensa só em peixe. Você já comeu peixe? Espero que você goste de peixe, porque peixe é muito nutritivo. Mas eles estavam lá pescando junto do seu barco e Jesus estava caminhando ali perto da margem e caminhando ali na praia e viu esses dois homens. Olha só o que Jesus fez. Disse-lhes: vinde após mim e eu vos farei pescadores de homens. Que história é essa, pescadores de homens? Eles eram pescadores de peixes, não é? E Jesus disse: venham até mim e eu farei de vocês pescadores de homens. E você iria com esse convite? Se alguém chegasse para você: vem, me segue, porque eu vou fazer de você pescador de homens. Eu não sei não, mas olha só a reação deles. Então eles deixaram imediatamente as redes e o seguiram. Lá nos outros evangelhos, no evangelho de Lucas, no evangelho de João, conta a história um pouco maior. Não dá tempo de contá-la todo aqui. Mas diz que Jesus chegou nesse barco, chegou lá, esses dois irmãos eram chamados Simão e Tiago. O que Jesus fez com eles? Jesus chegou e viu que eles estavam puxando as redes e não vinha peixe nenhum. Aí Jesus disse: joga do outro lado do barco, joga a sua rede. Aí eles falaram assim: Senhor, nós tentamos aqui a noite toda pescar e não pescamos. Só porque o Senhor está mandando é que nós vamos jogar a rede do outro lado. Eles jogaram a rede do outro lado. E o que aconteceu? Veio um monte de peixe que eles não conseguiram nem puxar para dentro do barco, de tanto peixe que tinha. E aí o que eles fizeram? Eles adoraram a Jesus e reconheceram que Jesus era Deus, que Jesus fazia milagres. Então Jesus disse: venham e eu farei de vocês pescadores de homens. Então, por ter visto isso, por terem visto o poder de Jesus, a sabedoria de Jesus, eles seguiram Jesus. E aí Jesus foi chamando, não, claro, não foi no barco, não foi nessa mesma ocasião, foi chamando quantos apóstolos, que na época eram chamados de discípulos. Quantos eram? Você lembra? Eram poucos ou eram bastante? Eram 12, eu já falei aqui, ó. Conte aí comigo. 12 apóstolos. Deixa eu ver se vai caber aqui no vídeo, ó. 12 apóstolos. E tinha um aqui, ó, que era de plástico, porque esse aqui é Judas, é o traidor. E Jesus chamou 12 apóstolos. E 12 homens seguiram Jesus e se tornaram os apóstolos. Os apóstolos, eles eram homens que aprenderam de Jesus, ouviram a mensagem de Jesus, viram que ele era o Filho de Deus, creram que ele era o Filho de Deus, porque eles viram muitos milagres. Isso tudo aconteceu com eles, eles aprenderam, e Jesus também lhes deu poder para fazer milagres. E esses homens foram pregar o Evangelho de Jesus a muitas nações, a muitos lugares. Esses foram os 12 apóstolos, exceto Judas, que traiu Jesus e depois foi embora. Não cumpriu a sua missão. Mas Jesus chamou esses homens. O que essa história nos ensina acerca de Jesus? Eu estou falando aqui bastante dos apóstolos, né? Mas essa história ensina pra gente isso aqui, é muito importante. Que Jesus, olha só, Jesus é mestre e senhor. Como assim, pastor Isaac? O que significa isso, Jesus é mestre e senhor? Significa o seguinte: aqueles homens seguiram Jesus porque Jesus era sábio, porque Jesus sabia, porque Jesus tinha conhecimento, falava e mostrava o seu conhecimento, e Jesus tinha autoridade. Jesus era uma polícia? Era um juiz? Não. Jesus falava como alguém que tinha autoridade. Ele de fato tinha autoridade. E o que você faz com alguém que tem autoridade? Você obedece. Você segue. Você faz igual. Você não fala nada.
É assim que nós nos comportamos diante da autoridade. E Jesus tinha essa autoridade. E ele falava como uma pessoa que tinha muita autoridade. Ele era o próprio Deus. Detém toda a autoridade. Então aqueles 12 homens seguiram Jesus, porque Jesus é Mestre e Senhor. E você? Você segue Jesus? Você ouviu já acerca de Jesus aqui nas aulinhas? Já seu papai e sua mamãe já devem ter falado acerca de Jesus para você. Deixa Jesus aqui. E o que você fez com isso? Quando Jesus disse, venha. Quando Jesus disse, aceite o Evangelho. O que você disse? Você rejeitou, como fizeram aqueles homens maus, os fariseus? Ou você começou a seguir Jesus imediatamente? Jesus é Mestre e Senhor. O Mestre, ele deve ser copiado. Nós devemos copiar ele, como eu disse para vocês. Nós devemos ser como ele. Por quê? Porque nós somos discípulos. Nós somos alunos desse Mestre. Nós queremos aprender com Jesus e a sua sabedoria. E Jesus também, além de Mestre, é Senhor. Ele tem autoridade. Ele pode mandar nos seus discípulos, pode mandar nos seus filhos, e Jesus pode mandar nos seus seguidores, e os seus seguidores devem obedecer, fazer aquilo que Jesus manda, porque ele é Mestre e Senhor, ele tem autoridade, e como autoridade nós devemos obedecer. O versículo que vocês têm que decorar é esse aqui, ó, muito facinho. Vocês me chamam Mestre e Senhor, e com razão, pois eu o sou. João 13, 13. Facinho esse versículo, hein? Vocês me chamam Mestre e Senhor, com razão, pois eu o sou. Aqui é Jesus que está falando. Estava falando para os apóstolos, para os discípulos. Vocês me chamam Mestre e Senhor, e com razão, pois eu o sou. Tá bom? Que vocês se obedeçam ao Senhor Jesus, conheçam o Senhor Jesus aí na palavra dele, e façam tudo o que ele mandar, porque ele é Mestre e Senhor. Que Deus abençoe vocês. Tchau, tchau.